Exausto. Exausto. A cantar aqui nessa Dorma. Vamos sentar um bocadinho. Sim, obrigado. Até porque esta é uma das músicas obrigatórias do espetáculo, deste e de todos os espetáculos onde tu entras. Eu já vi o caminho mais difícil. Já. Fica aqui ao lado da Lúcia. Lúcia Bento, à Associação Portuguesa de Patologia Cerebral. Galeria precisa de ajuda. É por isso que cá está o Fernando Pereira e também, obviamente, a Lúcia Bento. Estás aqui para anunciar, obviamente, a porta para ti está sempre aberta. Muito obrigado. Mas vamos anunciar este espetáculo para ajudar esta associação. Exatamente, a APPC de Leiria, aqui a nossa amiga Lúcia Bento será a pessoa mais, enfim, avalizada para falar da associação. Falar da associação. Associação que faz um trabalho absolutamente notável. Eu convido as pessoas do país que se desloquem a Leiria e que façam uma visita lá à APPC. Sexta-feira para ir ao espetáculo. A qualquer dia da semana podem visitar, não é? Agora, o espetáculo vai ser na sexta-feira, dia 19, às 21h30, se não estou em erro, no Teatro José Lúcio da Silva. Belo teatro. É um espetáculo inteiramente a favor das crianças da APPC, que bem precisam e merecem a nossa ajuda. Já está quase, praticamente esgotada a sala, mas, claro, cabe sempre mais um. Cabe sempre mais um. E cabe sempre mais uma ajuda para uma associação que, tal como todo o resto do país, também vive com as suas limitações, não é? E com as suas dificuldades. Exatamente. Eu, antes de mais, queria agradecer a solidariedade da RTP. Portanto, tem sido uma ajuda fantástica e, graças à RTP, temos quase a sala esgotada. E ainda cabe mais alguém. A sala está quase esgotada, mas queria apelar a toda a sociedade civil que ainda restam bilhetes e precisamos que esses bilhetes sejam vendidos. Acima de tudo, existem crianças especiais que precisam da ajuda da nossa instituição, precisam do respeito, precisam da dedicação, precisam de toda esta ambição, de todas estas campanhas e nas quais o Sr. Fernando Pereira é um padrinho da nossa instituição. Já o ano passado fez um concerto que teve esgotado e, graças a ele, nós conseguimos chegar mais longe. E todos aqueles que, direta e indiretamente, também têm ajudado a instituição, como é óbvio. Ainda tem uma grande lista de espera neste momento? Exatamente. Nós, neste momento, estamos com cerca de 400 utentes inscritos na Associação Portuguesa de Paralisia Cerebral de Leiria. Estamos com um acordo com a Segurança Social, um acordo que permite tratar mais ou menos cerca de 100 utentes. É o acordo para 100 utentes. Fazemos uma média de 140 utentes, o que equivalem a 260 tratamentos por semana, graças à nossa equipa de funcionários técnicos e não técnicos. É a eles e a todas as crianças especiais que nós dedicamos este concerto, porque sem esta equipa de funcionários fantásticas era impossível este trabalho, este serviço de muita qualidade. E há outras formas de ajudar, não só ver o concerto, mas há merchandising também que podem comprar. Exatamente, nós temos muito merchandising. Eu posso dizer que logo, aliás, o merchandising que é feito e elaborado por nós e com a ajuda, e desde já agradecer ao Sistema 4, ao Pedro Oliveira, tem sido fantástico connosco, porque tem ajudado na elaboração deste merchandising. Os nossos funcionários também trabalham neste merchandising, a todos eles também o meu agradecimento especial. Aliás, depois do concerto no dia 19, irá realizar-se uma feira de garagem com produtos para ajudar a própria instituição. O que é que tem ao seu lado esquerdo? Quer explicar-nos? Isto também faz parte de uma campanha. Portanto, é um torpedeiro, não é? É um torpedeiro. Chama-se o Papa Tampas. Sim, neste Papa momento, portanto, nós fazemos a recolha, sempre fizemos a recolha de tampinhas, não só para ajudar as crianças, mas de certa forma também envolver a sociedade civil no ambiente, na preservação também do meio ambiente, e isto também estão diretamente a ajudar as crianças especiais, porque todo este material é trocado por material de reabilitação. Nesta altura, o vosso intuito é conseguirem pagar as vossas dívidas. Exatamente. E já agora, só por falar neste Papa Tampas, ele está à venda na APPC, custa 9,84€. Qualquer pessoa pode levá-lo para casa, tem 10 saquinhos. Enchem e depois levam-no outra vez para a APPC. Portanto, é caso para dizer, não leve tampa, dia tampas com fartura. Exatamente. Não leve tampa. Bom, falávamos então naquilo que é necessário pagar, não é? Exatamente. Nós há pouco tempo pagámos, ao fim de 2 anos, depois de um investimento feito em cerca de 100 mil euros por uma obra que vai acolher mais crianças, nós conseguimos pagar, felizmente, agora há pouco tempo aos fornecedores. E eu desde já agradeço realmente à Segurança Social, que tem sabido acompanhar o trabalho da instituição. Precisamos, neste momento, com muita urgência, de renegociar o acordo com a Segurança Social, porque existem cerca de 50 crianças em lista de esperas com idade a partir dos 8 meses.
meses. Nós estamos a fazer já alguma destas crianças, estamos a trabalhar com algumas destas crianças, mas tem sido difícil porque não há forma de... Portanto, precisamos de pagar aos nossos técnicos. Temos que ter esperança que o problema se resolva. Fernando, como é que conheceste esta associação enquanto nos dirigimos já ali para o centro do nosso estúdio? Eu conheci a associação e a Lúcia porque me contactou já há um ano muito para fazer lá um espetáculo em Leiria a favor deles. Isso aconteceu o ano passado, foi de facto uma experiência extraordinária. Juntámos aquilo, foi uma festa lindíssima. Este verão... E este espetáculo é na sexta-feira, e se não começas a cantar, depois não ouvimos a música toda. Então pronto. Sexta-feira em Leiria, Fernando Pereira. Muito obrigado. Songs are playing on the radio. Let's play while golden lights are young. Into my heart from the light.